Va a utilizar dos países, coincidirá algo más de sus tiendas. Sí, vamos. Então se parássemos a Marcelos, ouvi dizer que tinha uma lenda muito engraçada. Boa! Vamos então conhecer a lenda do famoso Galo Barcelos. Lenda do Galo Barcelos. Conta a lenda que há muito, muito tempo, no sítio onde agora é a cidade de Barcelos, as pessoas viviam satisfeitas e tranquilas. No entanto, de um dia para o outro, esta tranquilidade deu lugar à desconfiança, pois todos os pratos do homem mais rico da região tinham sido roubados. Acudo! Fui roubado! Acudo! Fui roubado! Ninguém sabia quem tinha cometido esse crime tão grave, que os habitantes da terra desconfiavam um dos outros. De facto, qualquer um podia ser o culpado, mas claro. Cá para mim, o ladrão não deve haver, que até dinheiro todo lá. Ao compadre, desculpe, mas homem capaz de fazer estas coisas, não pode vir longe, não pode ser daqui. Enquanto a população que ocupava nestas discussões chegou à cidade, um capaz galego que andava a passear por aquela zona. É claro que passou a ser o principal suspeito. Todos estavam de acordo. Ele era o ladrão das pratas. Ele era o ladrão das pratas! Por isso decidiram levar o rapaz perante o juiz. Vamos levar para a casa do juiz. Eu sim, antes de acabar com o céu, foste tu que levaste todas as plantas. Mas eu quero buscar essa ideia. Eu só quero seguir a minha viagem. Deixa-me ir para lá. Apesar de tudo, pegaram o rapaz à força e dirigiram-se à casa do juiz. Julgue-o e vai ver se não está enganado. O juiz preparava-se para jantar. Eu ia mesmo agora jantar. E o outro tem um belo galo assado. Mas está bem, quando ele ocupar. As minhas pratas foram todas roubadas. Como toda a gente deixa ver, né? Só pode ter sido aquele rapaz que está a passar. O rapaz estava sem saber o que fazer. Não tinha sido ele o criminoso e já não sabia mais como havia de proceder. Já estava cansado de dizer coisas atrás de coisas e nada servia para que as pessoas acreditassem nele. Pensou durante um bocadinho, olhou à sua volta e tentou a sua sorte. Já disse a todos que eu queria roubar as pratas e, de tal certo, como aquele não lançarem da cantar esta noite. Era impossível que o galo voltasse a cantar. Agora não havia encargo. Estava a encontrar o ladrão. Rapidamente, o juiz mandou prender o rapaz. Levem este criminoso. Prendamos e amanhã trataremos dele. O rapaz foi metido numa cela à espera do dia seguinte e do castigo que já seria atribuído. Entretanto, o juiz aproveitou para silenciar como se a galo assado. Pegou na travessa e, quando ia para servir, foi surpreendido por um som completamente inesperado. O juiz apanhou um valente susto, caiu na cadeira e chamou-lhe imediatamente os criados. Criados, não é eu o ladrão. O galo acabou de cantar. Eu ouvi, eu ouvi. O rapaz saiu da cela onde estava e passou o resto da noite a festejar-se.